pessoal, já é a terceira vez que eu gravo esse vídeo e não deu certo. A gente vai rolar aqui a roleta. É mais um vídeo 10 vídeos lá no Simulator. Agora nós vamos rolar aqui a roleta e vamos decidir nossos nomes. Tinha caído em Milk. Pode, gente. Pode, a minha é muito boa. Eu gosto. Ai, meu Deus. Ser rápido antes que o celular desligue e o vídeo não dê certo. Ai, de por isso legal. Enquanto isso, ó, a gente tinha caído Pot, Milk e Cloud. Agora foi Pot, né, gente? Pot. Então vai ser Pot. Pot, já botei aqui Pot. Não sei já. Meio feio, mas não dá. Agora nós vamos fazer outra roleta. Vou editar. Vou tirar o Classic e vou botar a cor. Que no caso a cor vai... Vou botar as cores mais bonitas, que é Pink, na minha opinião é Pink. Também é a turquesa. Ah, gente, falando nisso, vocês podem botar aí nos comentários tipo de slime vocês querem que eu faça. Lá no TikTok eu também tô fazendo vídeos assim, tá bom? E agora eu vou botar aqui a cor red, que é vermelho, pra quem não sabe. A cor blue, que é azul. Blue. Deixa eu ver aqui com mais. Eu acho que a cor... Tem uma cor que é meio rosa clarinho. Vou botar rosa clarinho. Ixi. Clarinho. Rosa clarinho. E eu vou... Oh, não! Não! Eu excluí o rosa clarinho, gente. Rosa clarinho. Agora bora girar logo. Ah, verdade, eu tenho que editar o nome dessa roleta, mas tudo bem. Vamos ver qual é que dá, gente. Tá gravando o dedo e eu achei que não tava gravando, gente. Rosa clarinho. Bora adicionar aqui. Clarinho rosa. Claro. Pronto, gente. Vamos agora fazer a roleta. Enfeites. Com enfeites. Aqui o enfeite pode ser um enfeite glitter, né? Glitter. Gente, deixa eu ver aqui as coisas. Porque olha aqui que tem, né? Ah, bora. Ai, não vai dar pra me ver agora. Calma, sair. Agora as cores que eu tenho. As cores. Decoração, né? Corações ABC. Corações ABC, né? Ó, corações. Ui. Corações. Ui. ABC. E outra coisa. ABC. Deixa eu ver agora. Frutas. Eu vou botar frutas.
Tô botando aqui, agora eu vou botar o cocô, gente. Tem cocôzinho. Coxo. Vai te dar vários quilos também. Agora tem o sapinho. Bora fazer o sapinho também? Sapinho. E, gente, vocês não vão imaginar. Eu também vou fazer... do nome de brincadeira, tá bom, gente? Porque o nome eu vou escolher, ele vai escolher... Deixa eu ver qual vai ser o nome. Slime da roleta vai ser o nome da nossa slime. Corações, gente! Vai ser corações. Ai, quero desligar. Coração, pronto, tá tudo feio aqui. Mas agora bora lá fazer logo nossa slime. Vamos agora. Já guardei tudo aqui, tá bom? O que a gente tirou de textura foi putz. Tô gravando. Ativador. Então, gente. Mas olha. Gente, desculpa. A cor que a gente pegou, deixa eu ver aqui. Foi a rosa clarinha, gente. Rosa bem clarinha. Cadê rosa clarinha? Tá aqui, achei. É esse rosa clarinha, gente. Desculpa o barulho do ventilador. Não. Tem certeza? Tenho. Gente, desculpa. Vou escolher aqui a cor. A cor vai ser verdinha, não. Azul. Então, botar a cor ali, gente. Vamos lá em vai ficar boa, gente. Desculpa, som de pontos. Bora botar mais. Vou botar dessa cor agora. Vai ficar bem. Ai, gente, carinho, o nome vai ser Decidida pela roleta. Gente, eu tô aqui gravando pelo celular da minha mãe. Eu queria ter uma série do Among Us, que é o joguinho que todo mundo tá jogando agora, gente. Mas o que acontece? No meu tablet não tá dando pra gravar nada. E minha mãe não tem esse jogo, né, claro. Gente, eu acho que vocês devem estar muito ouvindo o barulho do ventilador, né? Me desculpa, gente. Agora vamos brincar um pouquinho, né? Ai, como ela tá linda. Tá muito boa, ó. E eu começo usando linda aqui. E eu vou finalizando o vídeo. Gente, espero muito que vocês tenham gostado. Gente, eu vou mostrar outras slime aqui. Olha quantas slimes eu já fiz. Esse aqui foi uma dessas slimes. Aqui que não foi bem, assim. Minha primeira slime. Ah, gente, o que foi essa? Não sei. Comercial. Eu vou escolher isso. Ah, não. Deu errado. Uma câmera de segurança, meu Deus. Ah, deu certo, gente. Ai, ai. Eita. Errei, né, gente? Gente, foi só pra irritar vocês. É porque eu sabia que eu já tinha jogado esse joguinho. Esse aqui não é uma slime, boa zona. Eu vou pegar uma Cloud aqui pra vocês. Cloud não. Uma Milk, gente.
milk, milk. Essa. Deixa eu abaixar um pouquinho. Então assim que eu vou finalizando o vídeo. Tchau! Se inscreve no canal.